Que tal a sua família? Bacana? Só gente legal? Ninguém com problema? Não tem nenhum cunhado chato na sua família? Ninguém que bebe? Ninguém que acaba com o Natal? No meio da festa de Natal fala uma coisa que dá um caos total? Não existe isso? Claro que sim, né? Toda família é uma família. E por ser uma família tem um monte de gente diferente, que pensa um pouco diferente ou pensa mais ou menos parecido, mas sempre há algum conflito natural, né? E aí você se pergunta, por que eu fui cair bem nesta família? Vou te dizer por quê, porque você precisava cair bem nessa família. Não há erro. A família onde a gente está é o lugar que a gente precisa estar. A família onde a gente está é onde a gente deve atuar. Ali nós estamos com vários espíritos como nós que estão em processo de encaixe. Estão se conhecendo, retomando a relação, fazendo por estar juntos e melhor. Nosso compromisso nessa encarnação, em grande medida, é nos darmos bem com as pessoas da nossa família. É compreendermos essas pessoas e viver bem com elas. Então, se você quer fazer caridade, faça caridade. O Espiritismo prega, né? Fora da caridade não há salvação. Mas comece a caridade aonde? Na sua casa, na sua família. Quer entregar sopa na praça? Super na boa, faça, merece, é bom. Mas antes, como é que está dentro de casa? Como é que está a relação com seu marido, com a sua mulher? Como é que está a relação com seus filhos? Como é que está a relação com seus irmãos, com seus cunhados, com seus sobrinhos, com seus genros, nora, sogra, todo mundo, né? Essa relação importa muito. Nela a gente aprende muitas coisas. A gente aprende a moldar a nossa arrogância, o nosso ego, a nossa impaciência. Tudo ali é um laboratório de formação de gente. Nós e os que estão à nossa volta. Então não tem essa de eu não pedir para nascer. Pediu, precisava nascer. E precisava nascer nessa família. Não é comum numa família de gente muito bacana, já mais tranquila, mais evoluída, nascer um ovelha negra, sabe aquela história? Um cara complicado, atrapalhado. Por que esse aqui é tão diferente dos demais? Ele nasceu ali para que os outros o ajudem a ascender, ajudem a compreender as coisas da vida. Então, se você não é ovelha negra aos demais, ajuda esse cara aqui a compreender, a andar com paciência, com calma, com boa vontade, com carinho, com amor. Você consegue, pelo seu exemplo. O contrário também acontece. Uma família de um monte de picareta e um cara bacana. Mesma coisa, esse cara veio para puxar esse povo para cima. A gente aceita essa missão. Então veja qual é seu papel na família. Você é o chato da família? Pode ser. A gente sempre acha que os chatos são os outros. A gente é bem chato também, né? Então pense qual é seu papel na família, como é que você está atuando na família, como é que você pode contribuir para a harmonia, para a paz na sua casa. Uma coisa mais importante que chegar em casa e fazer assim, ai, que gostoso, estou em casa. A casa deve ser mesmo um templo, um lugar tranquilo, gostoso, onde você se sente bem e onde os outros se sentem bem. A quem compete fazer uma casa tranquila? A você e aos demais que estão na sua casa. Mas eles, você não consegue comandar essas pessoas, mas você consegue comandar a si mesmo. A gente consegue mudar o nosso modo de pensar, de falar e de agir para fazer com que a casa seja, de fato, um lugar harmônico. Tomara que as pessoas, ao irem à sua casa, falem assim, nossa, que lugar gostoso, como eu me sinto bem aqui. Dá uma paz interior, né? Quando você ouvir isso, você vai estar bem feliz. Vai saber que você está conseguindo fazer da sua casa um lugar que recarrega a bateria das pessoas. Cuide da sua família, cuide do seu lar, seja muito feliz.